carro elétrico pegou fogo. Bom, como se isso fosse uma notícia, né, nova assim. Sim, mas não é, a... não é assim uma coisa rara de acontecer. Pois é, eu vou mostrar para vocês aqui o que aconteceu na China, tá? onde que Aconte... tem acontecido bastante, tá? E foi na concessionária da BYD, ou seja, aquele carro, né, que o Luciano Huck faz a propaganda. E diz que não pega fogo. Bom, então se você gosta né, desse tipo de vídeo que eu vou falar somente explicar a notícia, né, sem denegrir ninguém, vem comigo que eu vou lhe contar. Mas antes, deixa o dedo no like e olha aí a parte de membros, que tem um lá um, um, um negocinho que você pode pedir vídeo. Então, vamos lá. Acontece que a notícia é isso aí. Um amigo meu lá que mora na China. Ele enviou para mim essa notícia. Pois é, ele sabe, né, que eu tenho eu torço um pouco o nariz para carro elétrico, mas não é porque ah, é carro elétrico, não. É justamente por causa da bateria. Porque a bateria do carro elétrico ela pega fogo com facilidade. É a mesmo tipo de bateria, por exemplo, de um celular, tá? Só que com algumas diferenças e algumas centenas de vezes o peso. Tá? A bateria de um carro elétrico pode pesar mais de 600 quilos. Então, tem uma outra questão também: é que, é, por exemplo, uma sobrecarga, uma, uma rachadura na bateria, se ela tiver carga residual, às vezes carregando, ele pode simplesmente pegar fogo. Tá? E isso, dentro de um veículo, é muito pior do que dentro de um celular. Até porque. Onde que um veículo normalmente ele vai carregar, se for carregar na sua casa, você pode incendiar a sua casa. Se você for carregar né, tra no trabalho, você pode provocar um incêndio sério. E várias vezes aí, esses veículos colidiram e provocaram incêndio, Eu vou mostrar aqui também. Tá? Então está aí, ó. incêndio na loja da BioID. a BYD, tá? BYD Fus é, Fusou é, 4S, causou a destruição de todos os carros no showroom. É, então, exceto os esqueletos, né? Então, ficou só os esqueletos dos carros. Onde que aqui, eles mostraram até um, um, um videozinho. Ah, tá? vou até tirar o som. E do, do incêndio como aconteceu, né? Então, é um incêndio que acaba se tornando de grandes proporções. Justamente que o, o, a bateria de íon de lítio, quando entra em contato com o ar, ela pega fogo e pega fogo mesmo e rápido, ah, e é um incêndio que é dificílimo de apagar. No próximo vídeo eu vou comentar aqui como se apaga um incêndio de um carro elétrico. Né? Porque é, os, é, o carro elétrico é o terror dos bombeiros para apagar. Tá? Então, aqui foi realmente um incêndio de, de grandes proporções e acabou. Né? Aqui também tem um outro videozinho mostrando como é que ficou. Né? Como é que ficaram a maioria dos carros. Ó, tudo destruído e realmente foi algo de grandes proporções. Então a bateria sim do carro elétrico ela é um problema. Tá? O meu único questão com o carro elétrico é a bateria e a quantidade de resíduos que vai gerar. Que você não, a gente não vai saber o que vai fazer com essa bateria porque a cada ano que passa a bateria de íon de lítio ela vai perdendo eficiência. Você vê isso no seu celular. Então agora imagina, né? centenas de quilos a mais, tá? Ou até mais de mais do que isso, que a bateria do celular pesa algumas gramas, a do carro pode pesar 600 quilos, então pode ser mais de mil vezes mais pesado. E aí nós temos a outra questão que é a mineração sem precedente que isso pode gerar. Então você vai ter um impacto ambiental muito grande e um impacto social também. Já que nós não, não sabemos o que vamos fazer com, com essa quantidade toda de bateria em termos de reciclagem. Então, é algo que realmente isso posso dizer que me preocupa no, no futuro. E várias aqui, ó. É, ele fala que nos últimos anos também ocorreram muitos incêndios nas lojas da BioID. Onde que. Aqui, só para você ver, desde outubro de 2021, aqui foram um, dois, três. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 13 incêndios em 2 desde 1921, ou seja, em 3 anos, é menos de 3 anos, porque 2024 está começando agora, tá? Então, em menos de 3 anos, tiveram 13 incêndios em lojas, tá? E também não é muito. É muito incomum você ver notícias como essa que você vê que o site é chinês né então vai ter que mandar traduzir tá? então quando eu mando traduzir você vê aqui ó o carro elétrico da highway colidiu e pegou fogo três pessoas morreram e outras duas foram queimadas né? ou seja sofreram danos então realmente é, é esse aqui é um outro problema quando você tem colisão e dependendo da colisão se ela for forte você pode ficar preso né, em ficar preso em ferragens, tá? E acabar provocando um acidente muito maior, Por quê? porque o carro pode pegar fogo, tá? O carro simplesmente pode pegar fogo. Então, é, e você preso lá e, o, e pega fogo muito rápido, tá, pessoal? Esse tipo de bateria pega fogo muitíssimo rápido. É uma reação violenta de combustão. E que, infelizmente, para apagar é complicado. Tá? Não é não é o mesmo extintor do carro normal. Porque o extintor de pó químico que a gente usa, ele é feito para combustível. Né? Água. Tem que ser muito, muito, muita água. E às vezes você não tem isso disponível. Né? Ah, o CO2. Tá, de repente, se você jogar uma quantidade imensa de CO2, você consiga. Mas ele ainda vai estar quente, vai queimando por dentro. É um inferno essa bateria. Então depois eu vou falar para vocês como que tenta se combater esse tipo de incêndio, porque é algo realmente é, avassalador. Vou trazer aqui para vocês. Então é, eu quero deixar essa, esse recado. E realmente o problema, o único problema que eu tenho com o carro elétrico é isso aqui, tá? esses incêndios provocados pela bateria, onde que a tecnologia o carro elétrico é muito maior, tá? Existe carro elétrico há mais de 100 anos, tá? Então o problema não é a tecnologia, O problema é que você vai pagar muito mais caro e tem outras questões também, tá? Que depois a gente vai comentando ao longo desses dos vídeos que o carro elétrico ele além de muito mais caro vai aumentar agora impostos sobre o carro elétrico e vai ter uma outra situação tá? a rede elétrica brasileira. Será que ela suporta? Uma quantidade tremenda de carro elétrico? Eu acho que não. Será que seu apartamento, a casa que você mora, de mais de 20 anos, de mais de 10 anos, vai suportar uma frota de carro elétrico? Com certeza não. Então, é isso aí que eu queria deixar de recado para vocês. O meu problema é a bateria e também o impacto ambiental que vai ser gerado. É isso aí. Forte abraço. Até a próxima.